Galera, entrou uma Santa Fé pra gente aqui, 3.5, 6 cilindros, e esse carro o rapaz trouxe que ele tá bico mijando, né? Ele tá saindo muita fumaça no escapamento, muita mesmo, tá? E a gente já virou ela aqui, vamos virar ela, né? Porque é bom não ligar, tá? Pra não danificar o motor, possa ser que quebre pistão, tá? Entorte biela, então a gente não quer isso, tá? Então, esse é um caso muito sério da Santa Fé, tá? Ela tem problema nos injetores, já... Sem mexer, eu já sei que é bico injetor, tá? Que ele trava aberto e manda combustível e pode danificar o motor. Tem bastante relato de Santa Fé. O aconselhado é trocar, né? E o cliente também já me passou que esse carro já deu umas duas vezes problema nos bicos injetores, tá? Então, se realmente eu vou diagnosticar, que eu tenho certeza que é, for bico, eu vou aconselhar ele a trocar os 6 bicos dela, tá? Aí eu vou ver com ele certinho... Então, eu não sei se eu consegui gravar direito aqui, mas acho que eu peguei um pouco da imagem dela na hora que ela chegou aqui, né? O tanto de fumaça que ela pegou, tá? Que ela chegou. Acho que, mas foi coisa rápida, galera. Com o meu celular acabou a bateria, né? Na correria aqui. E só que eu vou ver ainda se deu certo. Se deu, eu vou colocar um pouco mais pra frente, tá? Mas não é aconselhável ligar. Eu não vou ligar ela. Já vou chamar a galera ali pra gente virar ela. Pra ela ficar de frente pra rua, né? Por causa da claridade que é melhor. Pra gente, que esse carro provavelmente vai ficar uns dias aqui, tá? Pra gente poder mexer, beleza? Aí eu vou mostrando pra vocês o que acontece com o bico injetor. Com certeza aqui deve ser um bico, dois bicos. Pelo que eu vi, né? Ele faz uma fumaceira, galera, horrível, tá? Uma fumaceira horrível. Enriquece. E outra coisa, outro problema também que pode dar, como ela já ocorreu duas vezes, o mesmo problema, possa ser, galera, que ele ferre o catalisador, né? Possa ser que dê problema um pouco mais pra frente no catalisador. A eficiência dele já não seja a mesma. Aí começa a acender luz de injeção, entendeu? É complicado esse carro quando trava bico aberto, beleza? Ainda mais na terceira vez. E o cliente tava andando. E eu aconselhei ele botar no guincho e trazer, mas veio rodando, né? Mas é isso aí, né? Eu vou mostrar pra vocês. Se deu pra me salvar aqui, se deu pra salvar um pouquinho, acho que foi coisa de 10 segundos que conseguiu filmar. Mais pra frente aqui eu mostro pra vocês como que foi a fumaça, se não... não tem como, porque eu não vou arriscar ligar ela, tá? E danificar o motor com calço hidráulico, beleza, galera? Segue a manutenção na Santa Fé, vamos lá. Aí, galera, olha aí, ó. Ó, bico injetor, ó. Cobriu de fumaça aqui. Pra vocês verem, né? É isso aí. Só pra vocês verem o jeito que o negócio fica, ó. Cobrindo de fumaça, ó. Só ligou um pouquinho só. Pegou só um pouquinho, ó. Tá vendo? É isso aí, galera. Ó o perigo. Santa Fé já tá aqui, né? Estacionada. A gente não ligou ela, né? É muito perigoso ligar. Pode ser que estoure o motor, tá? Então a gente não quer isso, né? Quebrar um biela. E assim, quando você liga ela, nos dois escapamentos, ela cobre de fumaça. Mas cobre mesmo. Combustível cru, tá? Tá saindo aqui. O que a gente fez? A gente empurrou ela pra cá. E como eu não vou ligar pra não ter risco de perder o motor, pra vocês verem, dá um calço hidráulico, porque aí o chumbo é grosso. O que a gente vai fazer? Eu já vou desmontar ali, mas antes disso eu já passei o scanner pra gente ver o que tá dando nela. Olha lá, ó. Sondas, tá? Tá dando sonda. E por quê? Ele enriqueceu, né? A mistura, pobreceu, mandou muito combustível, né? Aí mexe com o sistema do carro inteiro. E é isso aí, tá? Então, de repente o cara olha e o cara não sabe interpretar, o cara vai achar que é a sonda lâmina que tá ruim, né? E troca a sonda e não resolve. O problema desse carro é bicos e injetores, tá? Quem conhece Santa Fé, esses Hyundai 3.5, dá muito pau nos bicos, tá? Dá muito problema nos injetores. E aqui a gente vamos desmontar aqui já. É um carro bem trabalhoso de desmontar, tá? Bem chato de tirar esse coletor, porque tem que tirar o coletor. A flauta fica aqui embaixo, tá? Uma fica aqui, outra fica aqui. Vamos desmontar aqui. Aí eu mostro pra vocês, galera. Beleza? É isso aí. Daqui a pouco eu mostro pra vocês tudo fora. Como que a gente tá na Santa Fé, né? Andamento. Já tirei o coletor dela, tá? Pensa num trem difícil de tirar, tá? Mas dá pra tirar. Ô, Marco, por que que tá com sacolinha aí? Galera, isso aqui é prevenir, tá? Isso aqui é uma nova ferramenta aqui. É zoeira. Pra não cair porcas, tá? Indesejável, alguma coisa pra cair dentro do motor. Deus o livre, cai alguma porquinha aqui dentro. Meu Deus, vai ter que abrir o motor só por causa disso, né? Então,
Eu me previno, tá, galera? Todo carro. Aqui tá os bicos injetores, tá? Seis bicos, galera. Tá aqui, ó. A gente ainda vamos botar na máquina pra gente ver. E deixa eu ver se dá pra vocês pegar. Não dá pra pegar, galera. Só com a câmera mesmo. Cheio de combustível aqui. Cheio de combustível. E olha uma coisa pra vocês verem, galera. Fica atento, olha. A vareta do óleo tá limpinha, né, ó. Limpinha, né? Tá vendo aqui? Tá vendo esse segundo risquinho? Então, no F aqui, ó. Eu vou tirar a luz, pera aí. Pronto. Aqui é a vareta de óleo, ó. Opa. Pronto, olha lá, o F, tá vendo? Acho que deu pra pegar, né? O zoom tá horrível, galera. Bom, tá aqui. Pega. Aê, olha lá, o F, tá vendo? Farto. Agora a gente vai colocar aqui, ó. Até o óleo do motor a gente vai ter que substituir, tá? Porque a gasolina não queimou e passou por onde? Pelos anéis, né? Isso aí deu excesso de óleo também, né? Quer ver, ó? Olha aqui, ó. Olha o tanto que tá a vareta lá em cima. Quer ver? Vou mostrar pra vocês, se dá pra ver da hora, legal. Tá pegando bem aqui, ó. Vendo? Aê, agora pegou, galera. Ó, tá bem aqui, ó. Tá vendo? Olha, tá muito óleo, né? Óleo com gasolina, galera. É isso aí, né? Fazer a substituição também. Vou colocar lá os bicos injetores na máquina e já mostro pra vocês. Já coloquei os bicos da Santa Fé aqui, né? Já tá as flautas desmontadas. Tem dois bicos ainda pra gente testar. Aqui já tá os quatro, né? É isso aí. Então vamos programar ela aqui para equalização, né? Vamos ver lá. Opa. Nossa, olha lá. Ó. Olha esse bico aqui, galera. O quarto. Primeiro, segundo, terceiro, ó. Aparentemente normal. Ó o quarto. Já subindo na cuba lá em cima, ó. Deixa eu desligar aqui, senão vai vazar. Olha lá, tá vendo? Então a gente tem problema nesse bico. Então agora eu vou desmontar e vou colocar esses dois aqui pra gente fazer o teste, beleza? É que eu já mostro mais pra vocês. Bom, galera, já troquei de bico, né? Só tem um aqui pra testar. Agora, ó, um bico, o ruim tá aqui, né? Separado. Vamos ver nos outros aqui, né? Esperar ele terminar de equalizar. Bom, não tá tão fora, né? Só o último aqui que tá um pouquinho fora, né? Mas por enquanto esses bicos tá tranquilo ainda. É mais esse bico aqui. Agora eu vou trocar e vou colocar esse último aqui pra gente ver. Bom, galera, ó, já coloquei o último bico pra bater, né? Aparentemente tá normal, né? Lembrando que esses três bicos aqui, ó, já é os que estavam, tá? Eu tô fazendo a substituição só do último, sempre, tá? Então, os três bicos tá tranquilo. E o quarto agora também tá bom, não tá ruim, tá? Olha lá. Equalizando, acabando a equalização. Boa, o último bico tá bom pra caramba, olha. Ficou tudo certinho agora, né? Bom, galera, aqui é o seguinte, né? Aqui, esse bico também tá bom. Esse bico aqui tá morto, tá? Eu já até pintei ele de azul, tá vendo, ó? Tá pintado de azul, ó.
tá morto, tá? Esse não tem que limpar, tem que fazer a substituição dele. E tem uma empresa aqui perto da gente aqui, que ela mexe com os bicos injetores, tá? Então o que que eu vou fazer? Vou aconselhar o cliente a ir lá, comprar um bico injetor novo desse, comprar um zero, e levar esses 5 injetores aqui para os rapazes avaliar, né? Eles colocar na UC deles lá, na máquina, troquei eles mesmo, já vai trocar o kit, né? Eu troco também o kit, mas como essa empresa especializada em injetores, e que nem eu expliquei para vocês, Santa Fé dá muito problema com o bico injetor, a garantia fica deles, né? Então, é o seguinte, se tiver que fazer a substituição de mais algum bico, na hora ele já compra outro lá, beleza? É isso aí, na hora que chegar os injetores já eu mostro para vocês certinho. Bom, galera, seguinte, eu já arranquei as velas, né? Ó, pra vocês verem aqui, ó. O problema tava no segundo cilindro aqui, ó. Quer ver, ó? Ó, o primeiro tá de boa. Ó, o segundo, quando tá molhado de gasolina lá, tá vendo? É que ele já secou a gasolina, mas ele tá todo úmido, entendeu? Ó, lá. O problema tava aqui, ó. Aquele bico tava aqui, ó, no segundo cilindro. Né? Pra vocês verem, arranquei o jogo de vela, né? Pra vocês verem, o jogo de vela são tudo de Iridium, ó. 5 velas secas, né? Tá vendo? 5 velas de Iridium seca. E só essa molhada, ó. Toda molhada de gasolina, né? Lavou de gasolina. Tá vendo? Mas não há necessidade de trocar a vela. Vou limpar ela também. E a gente volta o jogo de vela pro motor, né? É isso aí, galerinha. Também vamos trocar o óleo do motor, porque o óleo subiu muito, muito nível, né? Como ele não tinha pra onde sair, ele desceu pro cárter, né? A gasolina. Graças a Deus não deu cálcio hidráulico no motor, né? Não danificou o motor nenhum. E é só fazer a... trocar o óleo, trocar o bico. Vamos avaliar os outros 5 bicos. O rapaz vai avaliar. E vamos remontar tudo bonitinho. Passar o aparelho, fazer a programação. Apagar as falhas que tinha dado, né? Montar as velas, tudo bonitinho e... ligar ela pra gente ver, né? Tá tudo ok mesmo, beleza? É isso aí, assim que chegar os bicos aqui, eu já vou limpar as velas, já vou voltar lá pro lugar, né? Eu já dou um toque pra vocês. Bom, galerinha, dando continuação na Santa Fé, né? O cliente demorou uns dias, providenciou os bicos, tá? Ele levou os bicos numa empresa aqui que eu tinha comentado com vocês. E a empresa também optou por trocar todos os bicos que nem eu tinha falado pra ele. Que ele também me relatou que esse carro deu problema de bico não faz muito tempo, que tinha travado aberto também, né? E ele mandou só limpar os bicos. Então, dessa vez ele optou por trocar os 6 bicos, tá? Isso é muito bom, galera, porque Santa Fé é complicado, tá? Vou tirar um pouco a luz aqui da câmera. Bom, né? Então tá aqui os injetores que ele trouxe, tá? Eu vou começar a montar aqui, tudo certinho. Só que é o seguinte, galera, eu não curti essa marca que ele trouxe, tá? Olha, essa marca aqui, ó, eu já tive experiências com ela não muito boa, tá? É de um cliente que trouxe um Renault também. Eu indiquei pra ele comprar o Magnet, ele comprou essa marca e o bico travou aberto em menos de uma semana no Renault 1.616, né? Então é o seguinte, aqui é a garantia totalmente do cliente, tá? Porque marca pra mim boa é Magnet, Marelli, Bosch, tá? Ou Genuíno. Tirando disso aí, galera, bico injetor é complicado, tá? Mas como a empresa vendeu pra ele lá essas marcas, tá? De um bico que eu não curto essa marca, mas tomara que não dê problema, né? Porque aqui a gente tá fazendo um monte de obra, então vamos montar já nas flautas, tudo aqui bonitinho. E assim que tiver um tempinho a gente já está lá na Santa Fé, beleza? Então é isso aí, vamos trocar os 6 injetores dela, beleza? E vamos ver lá se vai ficar tudo ok. Bom, galera, já montei os bicos na Santa Fé, né? Já tá aqui, ó, montadinho. Os 6 bicos, tudo certinho, torqueadinho. As velas, as bobinas já tá tudo no lugar, né? Tudo que precisa já tá apertado antes de colocar o coletor. Já tá apertado, tá? Ó o bico que lavou, olha o jeito que ficou. Ó, dá pra ver, né? Ó. É isso aí. Agora só vou colocar os conectores do bico desse lado. E já vamos colocar o coletor dele, tá? Admissão, ó. Com o coletor. Esse coletor aqui é ruim de colocar, hein, galera? Desajeitado. Ainda mais vamos colocar o TBI dele aqui, ó. Mas é isso aí. Daqui a pouco eu mostro um pouquinho mais pra vocês já.
com o coletor no lugar. Aí antes de ligar ela ainda, a gente vamos treinar o óleo e trocar o óleo, porque o nível do óleo subiu muito, beleza? Daqui a pouco eu volto mais um pouquinho para mostrar para vocês. É isso aí, galerinha. Ó, quem tá pronto aqui, ó, Santa Fé, né? Ficou show de bola, né? Não danificou o motor, tá? O cliente deu sorte. Esgotei o óleo dela, tá? Tirei todo o óleo dela, que tava bastante óleo. Colocamos um óleo 5W tinta sintético novo nela, tá? Funcionou. Logicamente que ele encheu um pouco de fumaça aqui, porque ainda tinha no escapamento, tá? Mas rapidamente zerou e ficou top. Ela já tá mais de uma hora funcionando aqui. A gente entrou no horário de almoço, né? Então é uma hora de almoço. Ela ficou aqui na marcha lenta aqui uma hora, já tá até agora funcionando, tá? Top, o motor paradinho, ó. Tudo montadinho, show de bola. Tudo no seu lugar, tá? Top, galerinha. Show, quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Ela tá funcionando, tá? Ela tá saindo, isso aqui é normal, tá? Por causa do combustível. E o cliente falou que o carro ficou assim depois que ele colocou esse combustível, tá? Isso aqui, ó, enchia, galera, de fumaça, tá? Eu consegui pegar uma pequena imagem, eu achei que não tinha pregado, tá? Assim que o cliente chegou com ela, antes de desligar ela e ela não pegar mais, eu fiz uma pequena imagem que eu achei que não tinha feito, mas eu fiz, tá? É poucos segundos e vocês vão ver no vídeo aí, no começo, tá, do vídeo, eu vou colocar ele pra vocês verem, beleza? Bom, galerinha, eu comentei, a Santa Fé já tá pronta, tá? Agora é só entregar ela e torcer pra esses bicos não dar dor de cabeça, né? É isso aí, quer ter o seu carro aqui na Shalom? Na descrição desse vídeo também o WhatsApp. Chama no WhatsApp, vamos agendar, beleza? Não é inscrito, se inscreve no canal, mete o dedo nesse like e compartilha esse vídeo pra nos ajudar. Valeu, galera, abraço!